Boa noite! Começa agora o Edição Extra. E em clima de Olimpíadas, os atletas da Faculdade Casper Líbero fazem parte hoje do nosso cenário. Inclusive, conversamos com o jogador de basquete, Oscar Schmidt. Tudo que o Oscar quer, o Oscar consegue? Quase tudo. Porque se eu não conseguir, eu não vou tentar. Fora. Conhecemos as modalidades esportivas que foram adaptadas às diferentes temperaturas do Brasil. E idosos que também encontraram no esporte uma melhor qualidade de vida. Eu parei de trabalhar, me aposentei e entrei numa depressão profunda. E o meu médico não entrou com medicação e me encaminhou para cá, para atividade física. E fomos entender os desafios enfrentados por pessoas com deficiência visual. Normalmente as pessoas entram e falam assim, poxa, Márcia, esse é seu mundo? Aí eu falo, não, esse é o nosso mundo, né? E para provar que não existem barreiras na hora de seguir sonhos, conhecemos a banda Música do Silêncio. Procurei, na verdade, adaptar a linguagem mais próxima possível da linguagem universal musical. E visitamos o Museu da Televisão. Quero saber quantos beijos você deu na televisão. Eu olhei para ele e falei, se você me responder quantos beijos você deu ontem na balada que você foi, vai bater. Está no ar mais uma Edição Extra. Uma produção dos alunos de jornalismo e rádio, TV e internet da Faculdade Casper Líbero. O Steve Wonder é um exemplo de superação. E assim como ele, Luiz, muitos jovens provam que não existem barreiras para se aprender a tocar um novo instrumento. E a gente vai conhecer um projeto muito bacana musical com surdos e ouvintes, que ocorre em algumas escolas municipais de São Paulo. A gente vai conferir na reportagem da Cecília Melosi. Ouvintes percebem canções pela melodia, os surdos sentem o som pelas vibrações. Para provar que não existe barreira na hora de produzir boa música, em São Paulo, aulas foram adaptadas para incluir jovens com deficiência auditiva. O projeto de música com surdos e ouvintes é realizado com escolas municipais de São Paulo e promove a integração entre jovens. O grupo ensaia semanalmente e encontrou na música uma forma diferente de trilhar os caminhos e quebrar as barreiras. Você já conhecia a banda Música do Silêncio antes de entrar? Não, eu não conhecia. Eu olhava, ficava curioso, demorou um pouco para eu entrar, para eu resolver entrar. Em 2012 eu comecei a olhar, comecei a perceber, aí fui me desenvolvendo, fui vendo e demorou para eu aprender. Eu gosto, eu escolhi o prato. Então eu comecei pelo prato. Eu gosto do barulho que faz, eu gosto de prestar atenção. Eu vi o professor ensinando, eu gosto de aprender, treinar e tocar prato, eu gosto muito. Então ela começou assim, na banda. O projeto começou em 2005 com o maestro Fábio Bonvenuto. E desde então, eles se apresentaram no Brasil e no exterior. A banda formada por crianças conta com partituras adaptadas pelo maestro para facilitar a compreensão dos alunos com alguma deficiência. Eu procurei, na verdade, adaptar a linguagem mais próxima possível da linguagem universal musical. Porque, como eles já foram até para Portugal, né, podem encontrar músicos de qualquer região, eles teriam condições de expressar ou falar ou mostrar aquilo que realmente aprendem. Então, por exemplo, o Dó, né, então eles usam a letra C, que é uma cifragem internacional. Né? O Ré, o D e assim por diante. Então é uma forma de conhecer música da forma mais tradicional possível, para que ele possa ter uma comunicação com qualquer um músico. Nossos alunos começam com os instrumentos mais graves, né, com os tambores maiores, são os bumbos, depois passam para as tumbadoras, depois experimentam o vibrafone, que é um instrumento melódico, porém de percussão, e também os instrumentos de sopro. O objetivo sempre é que o surdo consiga compreender, assimilar a técnica do instrumento, e aí o próprio surdo ensina outro surdo, para que ele não fique apenas como
uma imitação do ouvinte.